Salve! Tranquilão, galera! Aqui quem fala é o Inê... Tá, pô. Caraca. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. E o seguinte, cara, hoje basicamente tô com meus amigos aqui que a gente vai jogar Addon de Dragon Ball. A nova atualização dela, Dragon Ball Cup. Normalmente a gente tá fazendo ela no Guerra, né? Porém, dessa vez, vamos ver no Speedrunner quem consegue chegar mais longe, quem consegue ficar mais forte em menos tempo, tá ligado? Eu ou eles, que já vão estar com alguns poderes bem fortes, mandar bem a real. Acho que eles vão estar com todos os modos novos da Addon. Enquanto eu vou estar... Bom, eu sou eu, né? Então, fé pra nós. Vamos lá. E aí, suave? Estão prontos? Estou pronto. Bom, vocês têm ali o baúzinho de vocês, deixando bem claro, tá? Onde já tem as Lucky Block e também recursos, tipo um modo, tá ligado? Então, é sobre isso. Boa sorte. Oi, Inê. Por quê? Não, Inê, tá ligado? Você vai perder aí, certo? Porque eu sou o Kuririn, o personagem mais forte do anime. E esse eu cara também, aqui, rapaz. É o Goku da Akatsuki, mano. Tem alguma coisa estranha aqui na minha cabeça, Inê? Vocês estão tudo estranho hoje, né? Cadê o Top Line? O único normal aqui. Top Line, cadê você? Normal? Cadê normal, você, Top Line? Cadê ele? Cadê ele? Olha o normal ali. Vamos, galera, pula. Vai, só pula. Isso, pula aí. Isso, pula, vai, pula. Isso, pula. Caraca, você não toma knockback, não, desgraçado? Cara, eu tô com hack, parceiro, ligado. Isso, mano. Cara, não toma knockback, mano. O quê? Oxi. Não, não tomou, não. Ele que se derrubou sozinho. Bom, no 3 tá valendo, vai. 1, 2, 3 e. Valendo. Beleza. Já pegar meus bagulho aqui já, né? Caraca, sai de um deus ritual? Ah, então esse é o teu modo? Eu só sabia que existia um modo novo. Não sei qual que modo é. Caraca, você é um saiyajin deus ritual? Não, meu, eu sou um saiyajin lendário, mano. Lendário? É. Legal. Ah, legal. O 4 também. Teve atualização, não, verdade. Não, vocês estão me tirando, que vocês são esses Saiyajin que estão falando. Você é o que, Doppler? Eu sou Super Saiyajin 1. Você é o quê? Eu sou Super Saiyajin 1. Normal, tipo... Sério? Normal? Super Saiyajin 1 normal? É, normal. Sem nada? Sem nada. Umzinho. Oxe, que estranho. É, não é o... É. Ah, não. Eu sou a fusão, galera. Então, ah, assim. Tá. Entendeu. Legal. Bacana. Normal, né? Como ele tava dizendo, né? Normal. Opa, isso aqui eu vou precisar. Normal. Coisa básica. É, coisa básica. Todo mundo tem. A fusão só... A fusão... É, e aí, TCV, passou mesmo? É, já passou, parceiro. O cronômetro... Nem cronômetro tem, bora. Tem que ter cronômetro, mano. Você pode fazer o favor de colocar nesse vídeo cronômetro, mano? Se não for pedir muito pra você, tá ligado? É pedir muito? Assim, eu vou ver se dá, mas eu quero que não dê. Eu vou ver se vai dar, mas espero que não dê. Mas ok. Ah, entendeu. De boa. Eu vou ver se no final do mês dá pra te pagar, mas eu também quero que não dê, mano. Calma, vai ter sim. É zoeira, caralho. Ah, tá, vai ter. Ah, beleza, então. Só curiosidade mesmo. Ah, entendi. Queria, assim, se não der, tranquilo, mano. Final do mês tá aí, dá pra gente ver se vai dar pra te pagar ou se não vai dar, tá ligado? Tá aqui. Nossa, eu peguei a melhor coisa que eu poderia ter pego no Lucky Block, Jesus. Isso aqui é speedrun, né? É, você é o único. Eu só tenho que zerar o mine. Aí, rapaziada, quem pegar Ender Eye não joga fora, mano, pelo amor de Deus. Acabei de pegar, mano. Joga fora. Não joga fora. Não. Joga fora. Joga fora. Não vou jogar. Joga fora, não serve pra nada essas merdas. Joga nada, joga fora, não serve pra essas merdas. Joga e me fala onde você jogou. Joga e me fala onde você jogou, por favor. Só pra ter certeza que você jogou fora, né? É, só pra eu saber mesmo, só pra ter certeza. Ah, não. Vem aqui, eu te dou aqui. Bom, o que vocês estão falando aí, pelo amor de Deus? Nada, não, mano. Ah, o pior é que dessa vez eu peguei tanta armadura e eu não preciso de armadura porque eu já tô com um kit Mafu inteiro. Exatamente. Então, um kit Mafu, eu não sei. Ah, é o kit Mafu, né, cara? É roupa pra quem é forte, tá ligado? Você não conhece. É só. É só. Uma merda. Ah, boa. Cara, eu mastro o Mestre Shin muito fácil. É o quê? Né, mano? Eu mato o Mestre Shin muito fácil. É, bom, deve ser porque teu modo é forte pra caramba, né, brother? É, bro. Talvez, tá, né? Errado, hein, talvez, bro. Talvez seja assim. Talvez não. Tá, mano. Com certeza, mano. Eu tô de Arcosiano Deus. Tá rindo por quê? Que é engraçado, mano. Ué, você nunca viu um deus arcosiano, não, mano? Cara, não. Ué, existe isso. Lógico. E pretendo não ver, mano. Tá vendo? Primeiramente arcosiano, certo? Véio, é. Já começa por aí. Ah, ué, não, peraí, então... arcosiano? Eu tava confundindo com o nome com o Zendin, galera. Perdeu. Ué, não entendi. Deus arcosiano. É tipo o Golden? É, não. Deus mesmo, acima do Golden, tá ligado? É acima do Golden. Enquanto vocês estão conversando. Tipo um superior. É, enquanto vocês estão conversando, eu tava fazendo esse modo aqui. Ele é forte pra caramba, uma dica. Já fez o deus, já? Já. Tô fazendo. Tô rushando e fazer o instinto agora. Nossa, você tá me tirando, velho. Por quê? Mano, é sério? Porque eu ia mentir. Caramba, velho. Você já pensou em dar um curso de Addon, mano? Eu muito assinaria, velho. Cara. Agora que eu vi que eu tô com pilhagem, mano. Igual burro. Boa, quer dar pra mim, mano? Toma aqui, mano. Opa. Ih, caramba. Caraca, os caras mó gente boa se dando itens, caramba. Deixa eu ver. Ah, mano, porque tá fácil farmar isso aqui, mano. O time tá unido hoje, tô gostando. Acho que a gente ganha. O cara tá gigantesco, mano. O Kirizo tá, tipo, com um corpão gigantesco, cara. É um titã, mano. Óbvio. É, ele é... Bom... O lendário. Ele é o lendário, né? O homem, né, mano? Cara, tem ele um corpão. Ele é lendário, né, mano? Óbvio. Obrigado, né, mano? Essa é a meta do Inê, ficar bombado desse jeito, mano. Fica
Cara, desse tamanho aí. Gigante. Desse tamanho, mano. Gigante, eu diria. Cadê? Caraca, mas... Poxa... Caraca, eu tenho que matar. Mano, vocês já o bom de vocês é que vocês já saem com o modo. E eu, dessa vez foi um modo muito forte. A merda, a minha merda é que eu saio com o modo. E bom, é um modo muito merda. Opa, boa, Tessive, caiu. Valeu, Tessive, caiu já. Tessivão. Ajudando o cara aí, mano. Louco. Nossa, mano, humilde esse Tessive. Humilde pra caramba. Olha, ainda foi com a minha espada de pinhagem, filha da mãe. Ah, você vê que o cara ficou já felizão, né? Só porque o Tessivão saiu que ele tremeu na base. Claro, né, mano? Quem treme na base normalmente tem essa reação mesmo. Normal, normal. Que isso? Ai, quem tá distinto superior aí, né, mano? O Reverso, você tem Dechash aí, mano? Me dá só um olho do Ender aí, rapidinho. Aí, valeu, deixa eu guardar mais coisa aqui. Nossa, mano. E aí, você tá muito quieto, mano. Caraca, eu não posso ficar quieto. É pecado? Não, caraca, é um pecado eu ficar quieto, por acaso, mano? Muito. Meu muito, Deus muito. Do céu. Eu não falo, quando eu falo, os caras falam que eu tô bolando algum tipo de estratégia e que, sei lá, quando eu fico quieto, eu tô fazendo a mesma coisa? Eu tenho que fazer o quê pra ficar suave na vida, tá ligado? Neutro? Eu tenho que falar, às vezes não falar. Ah, tá, entendeu. Eu tenho que ficar quieto e falar. Tem que desenvolver um bagulho novo. Localização ainda, hein? Beleza, tô numa vila. É, Crinito, fala aqui comigo, ó. Tô indo. Os caras tão fazendo uma baita de uma estratégia toda. Claro, né, rapaz? A gente vem sempre preparado pra isso, né, mano? Por isso que a gente é careca. Então. Ah, entendeu. É respeito o Kuirin aí, certo? É, rapaz. Precisão de Kuirin, mano. É. Vai morrer, deixa bom. Deixa eu... Ainda bem que eu sou arclosiano, né? Ainda bem que eu sou Goku, né, mano? Tá careca. Fraca. Vocês vão morrer. Tem volta, né, referência. Ah, o quê? Arclosiano pra mim morre e volta. É isso? É verdade. Eu quis dizer que Arcosiano mata Kuririn. Peguei mais aqui. Ah, mano, agora vai ser o contrário aí, certo? Beleza, vocês são os novos Kuririn, né? Geração nova. É, mano, eu sou o Broly Kuririn, né, mano? A gente do nada cresce cabelo. Tem alguma número 18 ou vocês estão solteiros ainda, pessoal? Ah, rapaz, daí é confidencial, né, peguei mano? Peguei eles, você viu ele? Peguei eles. Jesus. É, o cara do meu próprio time tá me ajudando aqui a ficar eu mal, mano. Isso aí, ó, tá me destabilizando mentalmente, mano. Então, fala, é que se eu falo a verdade pra você, te faz crescer melhor, mano. Tô te ajudando, velho. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Ah, mas eu já sou grandão já, mano, aqui, ó. Sou grande grandão. Vou querer mais. Oi, Inês, você não quer ninguém no seu time, não, velho? Por quê? Você quer fazer parte do meu time, mano? quer trair os caras? Tá querendo trair os caras, mano? E aí, é top line. E aí, top line. Pô, cadê o tecido com a pilhagem pra derrotar esse bicho aqui, hein? Eu tô com pilhagem, tô com pilhagem. Calma, tô com farmandinho aqui, pai. A fogo, vem. Nossa, beleza. Ah, mano, eu tô muito confiante nisso aqui, mano. Isso aqui é que nem tirar doce de criança, mano. Tá brincando comigo, pegadinho? Sim, relaxa. Vai ser igualzinho. Só tá batalhando contra um cara que conhece a Adon inteira. É, pode então, ficar. Aí deu ruim. Pode ficar tranquilo, mano. Vai ser bem fácil. Ah, interessante. Vai ser bem fácil. Eu só conheço a Adon toda, pô. Tá tranquilo. Ufa. Relaxa, aqui. Tá comigo. Cris, deixa agora que eu mato. Mato o pilhagem. Vai lá. Para de bater. Parei. Olha, ele quer me bater ainda, esse pilantra. Vocês têm comida aí? Não. Quer trocar comida, Top? Nossa, não dropou quase nada, velho. Macap? Sério? Aham, por macap, velho. Deixa eu ver aqui, calma. Ah, eu quero. Vamos tentar. Tô brincando. Cara, eu até falaria isso. Daqui a pouco a gente faz a troca, pode ser? Mano, porque você só fala as coisas pra depois, velho. Não faz sentido isso pra mim, mano. Você vai entender, daqui a pouco a gente faz a troca, pô. É que agora eu não tenho as capas aqui na minha mão, você tá ligado? Não tem modo pra quando for aí. Tá entendendo. Eu não tenho modo? É, você não tem modo. Eu não falei. Eu não falei pra você que eu tava de arcosiano, mano. Mano, não, fala pra você que arcosiano é muito forte, não. Que eu tô verdade. Não, o cara não pode arcosiano, tenho certeza disso. Mas eu sou arcosiano deus, mano. Mas arcosiano deus, vai fazer um arcosiano deus, mano. Se sendo que Super Saiyajin é muito mais forte que deus. Não. Aí eu não concordo, não. Se você upar, fica mais forte que um arcosiano. Quê? Se você upar um Saiyajin, fica muito mais forte que um arcosiano. Sim, claro, talvez. Mas se você não upar, vocês estão upados já? Mas vai ter que upar muito acima da gente, então. Já tá pronto alguma coisa. Pior que meu modo também não tem muita coisa, muita evolução, não, mano. Se eu fosse vocês, eu faria tipo arcosiano, mano. Vocês vão ficar muito fortes. Tô dando uma dica. Não, mano, obrigado. Tô dando uma dica, hein, velho. Querendo trapacear meu game aqui, mano. Tô dando uma dica, tipo, muito de brother. O cara tá dando uma no meu game aqui. Mano, eu não sei se tu dica do Inemafu, não. Se for do Inegame, eu até aceitava, mano. Inemafu não é confiável, não, mano. Falar pra vocês. Também que você ia descobrir isso há muito tempo. É uma coisa que tu não ia dizer. Não confie no Inemafu, jamais. Vocês estão ligados? Ele nunca pensa no seu bem. Vocês estão ligados que meu objetivo é exclusivamente um, né? Ganhar da gente? Como é que a gente aceitava a dica sua? Zerar o Minecraft. É, galera, não precisa ganhar. Vocês estão sendo burro, velho. Vocês estão sendo muito burro. Tem um modo que eu quero muito fazer, mas eu não sei se vou conseguir fazer ele, que eu tô procurando um mob aí que eu não tô achando. E é justo um mob mesmo que tem que dropa muita coisa dele. Vai quebrar muito. Opa, achei. É o que? O Whis? Aham. Galera, ninguém quer achar o portal, não? Eu já tô no lugar onde tem um portal. Só tem que cavar. Boa, Reverse. Também. Cara, acho que derrotar esse Whis aqui. Bom, acho que agora eu consigo fazer o modo que eu quero fazer, mano. Muito provável. Boa. É, muito provável que agora eu consiga fazer o modo que eu quero fazer. Vem cá, vem, coitado. Vem cá, o outro também. Não, vem os dois. Tá derrotando o Whis, né? Não. Ai, já derrotei que sim. Beleza, eu não ligo. Eu não tô querendo derrotar o Whis.
Mas, tipo, é muito significante pra mim que eu tô querendo derrotar o tipo mob. Nossa, mano, eu tenho que upar o meu modo, só que o meu modo precisa de wish. Meu modo precisa de exclusivamente isso aqui que eu tô matando, velho. Depois que eu matar isso aqui, é só ir pro GG. Por quê? Vocês vão entender, mano. Eu não vou falar mano. O que é. É porque tem um modo novo, né? Tem um modo muito novo na Ado que eu quero fazer ele, tá ligado? Cara, é muito misterioso, mano. E ele é muito da hora, eu quero muito fazer ele logo, velho. Bom, vou ficar matando aqui. Uma hora ou outra eles vão morrer, então uma hora ou outra vocês vão descobrir qual modo. Relaxa. Relaxa que uma hora ou outra vocês vão descobrir qual modo. Uma hora depois. GG. E aí, como é que vocês estão aí? Ah, tô bem, mano. Tô muito bem. Dois? Oh. Nossa, deu muito. Você tá perto aí do coisa, né? O... Eu? Reverso. Eu tô na Stronghold já. Caraca, já tá na Stronghold já? Tá eu e ele. Caraca, que da hora. Fico feliz por você, mano. Eu ficaria triste por você. Por quê? Que é nóis. Cara, eu tô fazendo meu modo, mano. Não tô muito interessado em vocês no momento. Tô tendo que caçar mob. Primeiro eu vou fazer meu modo, que é o que eu quero fazer pra ficar muito forte. Depois, aí eu vou pra Stronghold e mato o Ender Dragon, porque eu tenho certeza que consigo matar o Ender Dragon sem vocês me atrapalharem. É porque eu quero... Oxi, pra cá, caiu geral. Ah, GG. Ganhei um tempo aqui. Nice. Nossa. Caraca. Ué, será que eu buguei, mano? Ah, dane-se. Pega os ki aí, vambora. É isso. Só pegar os ki aqui já era. Tá, tem bastante essência Saiyajin. Faz uma crushing table. Até eles conseguirem voltar, eu vou ficar bobeando aqui, né? Eu diria. Dois. Super ki. Pra fazer o maligno é com ultra. Beleza. Ultra aqui. Arranca isso aqui. Ó, faz o god. Faz o outro god. Agora eu vou precisar de ki maligno. Faz os rosé. Faz o super Saiyajin rosé. E é isso. Tá, mas não é só isso aqui não. Eu vou fazer isso aqui, ó. Precisa de mais ki rosé. Pra fazer o ki rosé agora, eu vou precisar de ki maligno. Nossa, eu tenho de sobra o outro bagulho. É, eu tenho de sobra. Vou precisar do ki maligno. Então eu vou precisar de fazer o ki normal pra depois transformar ele em maligno. Pra transformar ele no ki maligno. Mas agora com esse modo aqui, eu acredito que eu mato muita coisa muito fácil. Olha lá. É, muito, muito, muito fácil. Qualquer coisa agora eu vou matar muito fácil. Caraca, o Kami. O Kami dropa alguma coisa útil? Ele dropa já o próprio ki? Eu não vi o que ele dropa. Toda vez eu mato ele tão rápido que eu nem consigo ver, velho. Deixa eu ver. Ah, não, ele dropa outras coisas. Não, mas agora tem o boss aqui que eu posso matar. Calma aí. Pronto, agora eu mato o boss muito rapidinho. Ele dropa o ki, então ele dropando o ki já, eu já vou usar pra fazer os bagulhos pra conseguir fazer o ki maligno. Eu tenho que fazer mais... É, mais alguns ki maligno. Eu não vi quanto é que é. São 3, 4, mas eu tenho que fazer alguns ki maligno aqui. Não vai ser tão difícil de fazer, não. É fácil, tá fácil o craft. Tá muito mais fácil. O drop também tá ótimo, tá ligado? Tá dropando muito mais do que dropa normalmente. Calma. Beleza, tá quase morto. Morreu. Aí, dropou aqui já. Saiyajin de classe alta, vai dropar aqui também? Dropou... Não, dropou energia. Droga. Eu tenho que decorar os drops dos bichos aqui, velho. Pra saber qual eu devo matar, qual eu devo matar. Um que eu sei que compensa muito matar é o Arcosiano. O Arcosiano eu sei que compensa muito matar, que ele dropa os bagulho, tipo, bom já, tá ligado? Ele é muito bom. Tá, outra aqui. Que maligno, que maligno. É, é dois. Um, dois, tá. Um, dois. Quantos eu tenho? Três, quatro. Ué, eu tinha mais que rosé, não tinha? Estranho, pensei que eu tinha mais que rosé. Beleza, fechou. Foi o que eu preciso. Agora eu pego isso aqui e eu vou fazer um novo modo. Super Saiyajin Rosé 3. Caraca, isso aqui deve ser muito forte, na moral, velho. Deve ser o suficiente pra matar... Ah, é forte. Acho que é o suficiente pra matar o Ender Dragon, mano. Depois disso aqui vem o quê? Será que tem alguma coisa que vem? O Hakaishin... Não, deixa eu ver. Hakaishin vem disso aqui? Eu acho que não, né? Não, o Hakaishin não vem disso aqui, não. Tá, até porque não tem nem Hakaishin, mas... O... É que eu lembro que o Rosé tinha um bagulho que era o extinto. Cadê? Era esse aqui, ó. Ah, tá. Ele vem do Rosé 3. Ele precisa do Ki superior, que precisa do Super Ki Divino. Não é difícil de fazer, não. Só teria de matar alguns bichos. Eu acho que eu vou primeiro atrás do The End agora. Do jeito que eu tanco eles, mano. Eu acho que eu consigo tancar eles. São Super Saiyajin 3 Rosé, mano. Eu consigo tancar eles pra procurar o The End e GG, tá ligado? Vou continuar procurando The End aqui. Bom, eu acho que é isso, né, mano? Vocês fizeram os bagulhos de vocês aí, eu tô fazendo meus bagulho. Rapaz, eu não sei te contar que eu tô nem por ter quieto. Bom, imagina que vocês devem estar no portal já. Se eu não me engano, o portal deve estar por aqui. Não tô foi no portal não, mano. Foi a primeira vila que eu achei. Ah, então você já tá no Ender Dragon já? Beleza, eu vou fazer só uns bagulho então aqui só pra ter certeza que não vai dar merda. Reverso, a gente podia quebrar isso aqui pra ele não ter onde pisar, né? Então. Pronto. Tá bom. Você tem que achar agora pra onde vocês... Você tem que achar agora pra onde vocês entraram. Bom, meu objetivo é simples, vocês estão ligados, né? É só matar o Ender Dragon, mano. Literalmente. Problema não, mano. Tá com essa com Deus. Beleza. Achei. Então vocês entraram por aqui. Caraca, vocês entraram literalmente por aqui? Nossa. Ah, não, foi por aqui não. Ah, dane-se, eu vou vir por aqui. E não, né, mano? O senhor nem vai aparecer. Mano, nem eu sei onde eu vou sair fazendo o que eu tô fazendo aqui, velho. Juro por Deus. Quando eu souber, eu te falo. Pode ter certeza quando eu souber. Nossa. Caraca. Minha nossa. Tipo, bem isso mesmo. Caraca, onde que eu tô me metendo, velho? Você. Mano, acho que você tá no lugar errado, velho. É possível. Cara, mano, eu acho que o Ian não vai conseguir passar aqui, não, velho. Tá todo mundo forte. Ah, então. Não consegui passar por mim, velho. Olha isso aqui, terceiro. Cara, por muito pouco eu não faço o instinto. Por muito pouco. Caraca. Você está no Ender Dragon? Sim. Você não faz instinto, terceiro? Por muito pouco eu não faço. Ou alguém fica de camp lá no negócio, tá?
Elytra aqui, galera, tá aqui. Oxi. Elytra, que cara maldito. Como é que ele chegou aí? Elytra. Ele vai querer bater voando no Dragon, não. Ah, que vacilo. Aí não tem como, né? Que sujo, que sujo. Nem de vocês tem Elytra? Não. Que pena. Nossa, velho, que sujo. Que pena. Deixa ele cair no chão, só ainda dá com aqui pro chão, mano. Seus modos é forte, hein, mano. Eu sei, mano, muito obrigado. Ah, velho, vai ser bom. Ele vai peitar a gente, não vai peitar? Ah, não, velho. É só a gente não deixar ele entrar no portal. Relaxa. Desce de uma vez. Vocês estão com. Ô, deixa eu ver qual modinho de vocês. Caraca, é muito modo forte. Tem, não, você entra, não, você entra. Aquele. Não tira. Véi, eu sou burro, né, mano? Ah, não, mano. Ué, não ia vir X1, né, Mafô? A gente pode X1 agora. Pula no portal aí, pô. Me encontra do outro lado. Ah, já tô aqui, já explodiu. Eu pulei dentro, velho. Você foi tentar. Ah, você foi tentar me tirar do portal, você pulou dentro do portal? Aham. Cara, teu modo é fraco pra mim, hein, Tessie? Só aqui no spawn, hein? Teu modo é muito fraco pra mim, mano. Ah, não. Nossa, mano. Eu te mataria muito suave. Aí, tá vendo? Cadê tu? Deixa eu ver onde Tessie tá. Falou de PVP e oxi, ativou o modo? Quero ver você matar, mano. Ué, tem duas pessoas me atacando agora. Ah, não, deixa eu jogar criança aqui. Não, tô atacando aqui. Vai, ter Tessie, eu posso fazer uma coisa. Agora tá dando dano. Agora você tá dando dano. Ah, quando tira o modo, você não perde efeito, é verdade. Nope. Você devia, ou você tava sem efeito do modo. Ah, agora você tá dando muito dano. Acho que agora você perde. É, agora você tá dando muito. Ah, legal. Ah. Tessie morreu pro top, legal. É, o top eu acho que... É, o top que era o absurdo de forte, mano. E dentre vocês. Eu? O top é o top. Você tava de quê? Tava de extinto? O meu... Eu tava de size lendário, extinto. Ah, tá. É forte também, mano. Mas eu acho que o top que era o absurdo entre vocês. Bom, ainda bem, né, galera? Ainda bem que meu objetivo era apenas matar o Ender Dragon. Foi bem tranquilo, eu diria. Bem de boa, não teve nenhum problema. Foi bem, bem fácil. Obrigado aí a todos os participantes, tá? Topline, Tessie, Crinzo e Reverse também. Vocês mandaram muito bem, mano. Ô, o que é esse aqui? Esse aqui que é o lendário? É que você também não toma... Knockback. Aí tem como você puxar o cara. Tipo, não tem como me tirar do foi bom, só que o problema é que ele tava de Elytra, velho. A ideia foi boa, mano. Mas assim que eu peguei Elytra na Lucky Block, eu sabia que eu ia ganhar. Tipo, literalmente. A partir do momento que a Elytra veio na minha Lucky Block, eu sabia que eu ia ganhar. Tipo, a Elytra é muito roubada pra matar o Ender Dragon, mano. Se vocês tentassem me matar ainda e eu não conseguisse matar o Ender Dragon tão rápido, sei lá, se eu fosse com o modo mais fraco, que era o que eu ia fazer, eu poderia quebrar todos os bagulhos pra ele não recuperar a vida e batendo nele, enquanto isso aí, vocês iam estar fazendo nada. Oh. E vocês foram tão burros que eu fiquei muito tempo voando e vocês gastaram todos os obsidians pra entrar no portal. E eu entrei no portal muito fácil. Se vocês tivessem guardado o obsidian enquanto eu tava voando, vocês colocavam o obsidian em volta do portal, eu tinha morrido, porque eu não consegui quebrar. Mas sabe por que você não tinha morrido? Ah. Porque eu fiz exatamente isso. Só que quando você matou o Ender Dragon... Não, tem que ser depois de matar... Não, tem que ser depois de matar o Ender Dragon. Depois. Tipo, tinha que ser naquele tempo que eu fiquei voando ali, tá ligado? Vocês tinham que ter naquele tempo ter colocado o obsidian. E aí eu não tinha conseguido quebrar, vocês tinham ganhado. Tipo, acho que a gente ganharia mesmo, se a gente tivesse com Elytra. Com Elytra, para de me atacar, o seu merda. Com Elytra mesmo, tipo, você... Oh, meu Deus, de novo. Com Elytra mesmo, vocês conseguiriam ganhar, velho. Porque, tipo, eu não ia conseguir quebrar o obsidian a tempo, velho. O Topline me matava muito rápido. O Topline, o modo dele era muito forte. O do Queens também. Nossa, era muito forte. Você tá que modo? Eu tô de Super Saiyajin... Toma. Eu tô de Super Saiyajin 3 do Rosé. Só que o modo de vocês ainda é bem forte. Tipo, o do Queens é forte. Ai. O do Reverse é fraco. O do Reverse é fraco. O do Queens é forte e o do Topline era muito forte. Meu Deus. Do Topline era, tipo, muito, muito, muito forte. Nossa, mano. Eu ia upar mais ainda, só que eu não tava achando o Deus da distribuição. Caraca, você é chato, hein, desgraçado. Nossa. Cara, morreu. Caraca, que moleque chato. Ganhamos. É, ganharam sim, no mundo da lua, isso. Mas ganharam. Ganharam no mundo da lua. Bom, vocês estavam bem fortes, mano. Eu acho que o problema de vocês mesmo foi ter vacilado pra colocar uma obsidian. Tipo, literalmente, era só ter esperado eu matar o Ender Dragon e depois ter colocado obsidian. Bom, mas enfim. Próximo, obrigado a todos. No próximo, vocês podem tentar fazer essa estratégia, mano. Segue a dica aí. É o que eu faria se eu fosse o caçador, tá ligado? Ou vocês podem tentar me matar antes de eu fazer um modo. Ou abrir luck. Bom, impossível, mas tudo bem. Até o próximo vídeo. É nóis. Fui!